Pronto, gente, e assim eu declaro inaugurado esse chuveiro, certo? Que é uma obra muito importante criada por mim, certo? Estou inaugurando essa obra, tá bom? Criada não, rejuntada por mim, criada pelo Elias, certo? Executada pelo Raimundo, a engenheira-chefe foi a doutora Camila, certo? E está inaugurada essa obra que vai fazer toda a diferença no nosso país. Show, gente! Vamos lá de novo! A negada inaugura tambor de lixo no interior. Por que é que eu não posso inaugurar um chuveiro?